Fala galera, beleza? Galera, hoje eu vim trazer uma dica bem simples, um vídeo bem rápido e prático. Essa dica vai servir para dona de casa e para você aí também que está sem uma furadeira na hora, para quando você quiser colocar um parafuso com bucha na parede. Só que a parede tem que ser essas de tijolo baiano, essas de tijolo furado. Então você tem aqui o seu parafuso e sua bucha. Esse aqui é só um vídeo rápido para tirar você do aperto para quando você precisar de colocar um parafuso, dois. Eu tive na casa de um amigo e ele precisou de colocar dois parafusos e na hora nós fizemos isso. Aí foi onde eu tive a ideia de colocar aqui no nosso canal. Então já deixa aquele like aí para ajudar a fortalecer o canal. Olha só para você ver o que que nós vamos usar. Nós vamos usar uma chave de fenda. Nós vamos usar uma chave de fenda e um martelo. Simplesmente só isso. Você não tem a furadeira. Todo mundo geralmente tem uma chave de fenda em casa, um martelo. Se não tiver martelo, vai com madeira mesmo. Você pega um pedaço de pau e ó, a rocha que você vai furar, com certeza. Então você pega uma bucha aqui, ó, compatível com a sua chave de fenda e venha na parede e começa a girar. Quando ele chegar mais ou menos no tijolo, tiver girado mais ou menos a metade, você vai bater o martelo e vai ficar o buraco para você pôr a bucha. Quer ver? Vou dar um exemplo aqui para vocês agora. Olha só, você vai marcar onde você quer furar. É só vir girar a chave de fenda. Olha só. Geralmente o reboco não são tão todos os fortes. Aí você vai certificar que você vai pegar a área do tijolo. Ó, vai girando. Ó, vem aqui agora. Ó, ó, então aqui é simples. Se não deu a espessura do buraco, é só dar uma empurradinha nas laterais aqui, ó, e vem com a bucha. Aí você veio, ó, certifica que a bucha ficou a mesma espessura do buraco. Olha só. E ainda por cima entrou justinha. Aí é só vir com o parafuso, galera, ó, colocou. Vem com a Phillips, o parafuso foi o Phillips. E aperta. Dá até mais pressão, porque não arromba o buraco na hora de fazer o furo. Fica até melhor. Funciona realmente. Aí você vem e coloca o que você quiser, seu quadro. Se você for colocar até um armário que pega só dois parafusos, daria também. Coloca seu quadro, coloca o que você estiver precisando aí na hora. Então não deixa de deixar o seu like. Então é isso aí, até o próximo vídeo.